Nosso convidado dispensa apresentações. Já é carteirinha aqui do Imparcial na TV. E hoje nós in iniciaremos um projeto vindouro. Pode ter certeza. Bom. Teremos várias entrevistas com o nosso querido reverendo Caio Fábio. Não quero perder muito tempo com a apresentação, não, que todo mundo já te conhece. Caio, quero. É conquistar você aqui, vamos para cima que hoje, hoje vai ser bom. Vamos ao fato. Seja bem-vindo à Mesa Mais Repassada do Brasil mais uma vez. Gostou do cenário? Gostei sempre. Esse fundo neutro é o e melhor a, e a que a mesa existe. branca um pouquinho, né? É. Aquela mesa transparente dava aquela criar de muito sinistro. Eu falei, eu vou deixar mais leve o programa, Mas nós vamos para cima. Hoje vamos bater um papo sobre teologia do domínio. Nessa série de entrevistas que eu vou fazer com o senhor, Caio, eu queria justamente pautar temas Uhum. Com o senhor, né? É, essa desse mês, vamos falar, fazer teologia do domínio. Depois, no próximo mês, fazemos em outro time. Mas sempre com imparcialidade. E sempre vou perguntar para o senhor, tem alguma restrição de pergunta? Nenhuma. Posso ir para cima? Todas. Antes, queria falar com você o seguinte. Tem intervalo aqui, viu? cara na última vez, até brincou, morri de rir com aquilo. É, que é o que acontece nas igrejas, aí na relação de cura, ah, aquela coisa toda, que é, tem algumas encenações, é igual o programa, é igual o diabo quando fala, vamos para o intervalo, eu me acabei de rir com aquilo, Caio, me acabei de rir com aquilo. Então, você que é, que é respeitador do Caio, que sempre é internauta, acompanha o Caio, aqui não é apenas um programa que vai para o YouTube, vai para a TV, então tem que ter intervalo, então a primeira parte do programa tem intervalo, mas a segunda vai com exclusividade para o YouTube. Vamos conversar, Caio. Claro. Quando você me passou a ideia da pauta, que é importante frisar que a gente não combina nenhuma pergunta, muitos, uhum. muitos falam o seguinte, cara, como é que você pergunta pro Caio daquela forma? Eu falei, eu uhum. gosto de perguntar. Uhum. Esse é meu papel é perguntar. Eu gosto de responder. Isso eu gosto na de lata. responder. Então, e, e os nossos, as nossas pílulas, tanto do podcast como no parcial na TV, uhum. já teve milhões e milhões e milhões de visualizações no TikTok, no em várias plataformas digitais, justamente porque uhum. eu gosto de perguntar. Uhum. E muitas vezes o, o seu internauta, o seu transportador fica chateado. Ah, ele interrompeu, mas tem hora que eu gosto de perguntar. Uhum. Teologia do domínio. Uhum. O nome já é um pouco complexo, não é? Primeiro eu queria entender para você, Caio, o que é teologia? Teologia, supostamente teo. É Deus no grego e logia vem de logos, que é a razão, e ligada à teologia como um sufixo, ela se transforma no estudo de Deus, como se Deus pudesse ser estudado. Então, a própria designação teologia já é uma contradição de termos quando se trata de Deus, que é o inestudável, é o inalcançável. Que é o que habita luz imacessível ou inacessível, que é aquele que ninguém nunca viu e nem verá, de modo que a única possível teologia é aquela que se resume ao que Jesus ensinou no Evangelho para eu praticar na vida. Tudo mais é ilação, é construção, Aí tem origem profundamente grega. E dentre os gregos, ninguém foi mais importante no cristianismo Sim. para criar o complexo e a desenvoltura de pensamento teológico do que o filósofo Aristóteles, que é basicamente o pai da estruturação de pensamento do cristianismo desde então, do século IV até o dia de hoje. Essa teologia seria uma ferramenta? Do domínio religioso? É. Já uma das principais ferramentas? Toda a teologia é instrumento de dominação religiosa, porque ela parte do pressuposto de que os que a elaboram fecham um sistema de pensamento e de compreensão ao qual os demais devem se submeter. Eles constroem sistematicamente, pegando fragmentos daqui, dali, montando. É literalmente uma linha de montagem. Aí, quando eles montam aquilo ali, aquilo passa a ser uma doutrina. E como doutrina, passa a ser um ensino catequético. E como ensino catequético, ele é absolutizado para a percepção das pessoas, que, inclusive, para serem batizadas, fazerem profissão de fé, ficarem na igreja, tem que assinar a cartilha daquela doutrinação que foi do construída por alguns seres humanos. Mas vamos, vamos lá. Nós temos no, no cristianismo Jesus que teve seus ensinamentos, mas a época de Paulo, Paulo ele já era um cara que já era bastante mergulhado nos estudos, é, poligrota, tinha conhecimento é, de várias línguas e também de várias situações, inclusive quando ele teve um aerópago na Grécia, uhum. ele chegou a pregar para o pessoal, olha, essa estátua aqui, ela é para o Deus dos deuses, aquele Deus que está desconhecido. Não ele é? estava falando de um acontecimento Exato. que tinha havido 300 anos antes certo, na Grécia. Certo episódio. Ele fala sobre os bereanos, sobre a hum. guerra de Bereia, que estudava. Que só... Qual o limite entre o estudo das escrituras e a teologia do domínio? É que... Ou é errado estudar as escrituras? Não, Caio? as escrituras precisam ser estudadas. Elas só precisam ser estudadas com o olhar certo. Que, do contrário, fica aquilo que Jesus os acusou. Acusou os estudiosos, os escribas, os fariseus, os acadêmicos... Dizendo-lhes lá em João, examinais, e a palavra que usa é aquela busca de aferimento, é uma palavra grega para designar, era como quem tivesse uma, uma moeda e jogasse-se em algum lugar, Sim. pela batida no mármore, você saberia. Se era ouro, prata, se Sim. era latão. Então, a palavra que Jesus usa para examinar é essa mesma palavra que designa a qualidade do ensino. Vocês examinam as escrituras, ele disse, porque julgam nelas obter a vida eterna. E aí concluiu: mas são elas mesmas que testificam de mim. E vocês examinam, examinam, examinam e nunca chegam à conclusão dela, que sou eu. Jamais fecham nessa conclusão. Então, estudar escritura é bom. Agora, aprender a estudar escritura e lê-la a partir de Jesus é infinitamente melhor. Porque eu já tenho a consumação da escritura encarnada diante de mim, se eu sou um cristão, se eu sou um judeu. Se eu sou um muçulmano, se eu sou uma pessoa de qualquer outro grupo, eu posso pegar a escritura e ler. Agora, se eu digo que já sou um cristão, eu já tenho que ler a escritura a partir de Jesus. Porque eu digo que Jesus já é o meu Senhor, que eu creio que ele ressuscitou dos mortos, que ele é o Salvador, que nele convergem todas as coisas. Que nele habitam todos os tesouros da sabedoria e do conhecimento. Então, inverte-se o processo. Sim, certo. Antes de Jesus, eu leio da Escritura para achar Jesus. Depois de Jesus, eu leio com os olhos de Jesus a Escritura para não ficar perdido no emaranhado de coisas que caíram em primitivismo, obsolescência, em caducidade, em caduquice, em Alzheimer espiritual, como é, Paulo o sabe, diz. É, mas o senhor sabe que essa sua palavra, ela é essa, esse seu posicionamento, ele é um pouco. traz um desconforto muito grande na igreja brasileira. Por quê? Porque o senhor chega a um ponto que existem escritos na, nas escrituras que estão atrasados. Ou seja,. Não, que estão vencidos. vencidos. Ou seja, a Xuxa, certa vez, ela citou que deveria ser, em algumas situações, reescrita a Bíblia. O senhor concorda com isso? Cada escritura deveria ser reescrita? Eu acho que quando ela falou isso, Sim. ela estava usando a linguagem dela. Ela não é versada em teologia. Mas para o Senhor. Não, eu acho que é uma bobagem. Como quando o meu querido filho, amigo, discípulo, eu conheci quando ele tinha 17 para 18 anos, o Ed René Kivitz falou que achava que a escritura precisava ser reeditada. E, é isso, reeditada é a palavra é, correta. E aí, isso criou uma celeuma enorme. Eu sempre disse, logo depois eu falei em duas ou três lives que eu fiz, que a palavra reeditada estava totalmente equivocada. Que provavelmente, eu tenho certeza, que o que ele estava querendo dizer é aquela que ela tinha que ser relida a partir do olhar de Jesus. Quando você relê a escritura toda a partir do olhar de Jesus, você faz uma edição natural. Porque o que você encontra coerentemente com o que Jesus fez, praticou e ensinou, fica. E o que não tem nada a ver com o que Jesus fez, ensinou e praticou, sai. Porque Jesus é a revelação é, Jesus porque... é o Logos é o verbo, como o é a repelido. palavra encarnada de Deus, é a como diz o escritor de Hebreus, é a expressão exata da revelação de Deus. Nele habita corporalmente, Paulo diz aos Colossenses, toda a plenitude da divindade. E como Paulo diz, não pode ter nada que seja além de Cristo e nada que seja além de Cristo. Então, na realidade, Jesus é o clímax de tudo. E Paulo diz que acrescentar qualquer coisa a Jesus ou tirar qualquer coisa de Jesus é que é a grande loucura, a grande heresia que alguém que se dizendo cristão acha que pode tirar do Velho Testamento alguma coisa a agregar é, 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 a Cristo. É nisso, é nisso Caio. Ou eu quero... tirar de Jesus porque tem coisas que Moisés disse diferente então a gente tem que tirar. Me permita. Eu quero insistir nisso, porque nós vamos entrar em teologia do domínio, mas também entrar na teologia do domínio, eu preciso passar por isso aqui. Uhum. Quando o senhor fala dessa forma, é, entende-se que o Velho Testamento é escrito, foi escritura inspirada por Deus, como o senhor já deixou claro isso, só que nesse momento ela não é mais válida. Não. É isso que deixa de transparecer. Não, então, eu ele é válido, ele eu só queria não entender. é todo válido. Eu queria entender. Então, o, senhor, o senhor teria coragem de escolher alguns livros do Velho Testamento e dizer que eles não fazem parte não é assim Deus. que funciona porque a palavra de Deus no Velho Testamento ela não se completa com o novo está Testamento? espalhada em vários lugares é por isso que presta atenção quando Jesus ressuscitou o que é que ele fez ele pegou os seus discípulos e mais uma vez se diz isso mostrou-lhes o que a seu respeito constava em todas as escrituras Começando da Torá, da Lei de Moisés, nos Profetas e nos Salmos. Então ele não chegou e disse: Olha, esse livro aqui fica, esse aqui sai. Ele não fez edição. Ele só mostrou o que em cada lugar do Velho Testamento constava a respeito dele. E que era aquilo no que os apóstolos deveriam se concentrar no sentido de da razão da esperança que havia neles de apóstolos como discípulos de Jesus para o judaísmo persecutório que queria matá-los, prendê-los, calá-los, aniquilá-los. Então Jesus deu a eles a instrumentalização dialogal para mostrar a eles como Jesus vinha do velho Testamento, mas que tinha ganhado uma densidade, absolutamente maior do que qualquer texto do Velho Testamento poderia conter e ampliar por inteiro. O que você tem mais perto no Velho Testamento daquilo que é a cara de Jesus no Novo Testamento e da obra de Jesus é Isaías 53, que fala de como ele levou sobre si as nossas iniquidades, as nossas dores, levou sobre si ele era, foi tratado como aflito ferido de Deus e oprimido, mas Ele tomou sobre si as nossas iniquidades e todas as nossas dores. E assim você lê no Salmo 22, você lê no Salmo 32, você lê numa quantidade enorme de salmos alusões proféticas a Ele, a Jesus. Como você lê no Profeta Jeremias, como você lê em Jesus mesmo cita isso em João 7. Ele faz evocação de Ezequiel 37, daquela fonte de água viva que jorrava do altar do templo, que seria construído, que inundaria Jerusalém, o Vale do Cedro desceria até Jericó, penetraria no Jordão e no Mar Morto e tudo ficaria revitalizado. E as pessoas ficavam lendo aquilo, querendo um cumprimento literal sim, e a construção sim. de um templo de onde manasse essas águas, queriam revitalizar tudo. E Jesus, na festa dos tabernáculos, no último dia da festa, depois que o sacerdote judeu desceu em procissão até o poço de Siloé, com um vaso de ouro na mão, e pegou água do poço de Siloé, foi até o altar de Jerusalém e o derramou. Na na parte oriental do altar para cumprir a profecia de Ezequiel 37 simbólica e arquetipicamente, quando ele acaba de fazer isso com a água escorrendo ainda e a multidão olhando, Jesus fica em pé e diz: "Quem tem sede, venha a mim e beba". Porque como diz a escritura, ele estava se referindo a Ezequiel 37. Sim, sim. E todo mundo ali sabia, porque aquele Rito, aquela liturgia do sacerdote era alusiva a Ezequiel 37. Então, quando ele diz, como diz a Escritura, já tinha texto na cabeça de todo mundo. Como diz a Escritura, do seu interior, que é um altar subjetivo, é um altar humano, é um altar encarnado, é um altar que se materializou diante deles o templo. Inclusive a construção daquele templo, só um parêntese, é impossível de realizá-la porque ela é quântica. Ele o senhor cresce vai dar dentro. esse parêntese. Olha aí o cabo interrompendo de novo. igual O seu pessoal fala, olha uhum. aí, olha o diabo interrompendo. <laughs> depois do break a gente volta. Daqui a tá pouquinho bom. que nós temos um break cultural, comercial, a gente volta já já. Não sai daí porque depois desse bloco nós vamos entrar em Teologia do Domínio com Caio Fábio. É imparcial, é jornalismo com seriedade. Agora eu quero falar com vocês sobre o futuro. Você já se perguntou onde quer estar daqui a alguns anos? Todas as respostas para essa pergunta nos levam a somente uma conclusão. Preparação. A Faculdade Mauá de Águas Lindas de Goiás te prepara para o futuro, ofertando mais de 10 cursos superiores. Infraestrutura de ponta e profissionais capacitados são os pilares desta instituição. Tá esperando o quê? Eu sou Mauá e você pode ser também. Entre em contato conosco. Faculdade Mauá, ensino superior. Bem superior! Você pode acessar o portal imparcial.com.br e ficar por dentro das principais das principais pautas do Brasil e do mundo. Acesse aí portalimparcial.com.br. Caio, eu queria entrar agora na teologia do domingo. Mas antes deixa eu Sim, concluir. Sim, sobre o templo. Eu estava dizendo que inclusive abri um parênteses, aquele templo Sim. Que descrito em Ezequiel 37, ele é inconstruível do ponto de vista de uma Engenharia Humana. newtoniana, Sim. porque ele cresce para dentro. E é por isso que Jesus diz que ele é o templo, ele é o santuário, é dele, no altar interior dele, que escorrem essas águas vivas, e é dele que viria isso tudo. Ele metaforiza o que está escrito em Ezequiel 37, dizendo: Eu estou aqui, e quem tiver sede dessa água, vem a mim e beba. Quando ele diz isso, isso é um choque para os circunstantes, porque ele está dizendo que o templo, o terceiro templo de Ezequiel, já estava feito na encarnação dele, que ninguém esperasse nada além daquilo e que a promessa das fontes de água revitalizante seria um Espírito Santo que brotava dele para todo aquele que ou queria. seja, enquanto o povo está esperando um templo de concreto, é. ali estava o templo de carne e espírito e Jesus, Jesus fazendo fez. uma interpretação hermenêutica que o tinha como centro gravitacional definitivo e interpretativo do fenômeno inteiro do Velho Testamento e Ezequiel Pois então, vamos agora para a hermenêutica, que é trazer o texto de dentro para fora, Caio. Uhum. Em Gênesis capítulo 1, 26, antes de falar sobre isso, vamos falar sobre a teologia do domínio, que uma das bases é Gênesis 1, 26. Nós sabemos que a igreja sempre exerceu grande poder desde que ela mudou para Roma, quando os apóstolos começaram a fazer o trabalho o missionário nós vemos ali um império que trouxe um grande poder para a igreja, um poder religioso, onde o império nunca foi laico, né? uhum. muito menos laicista. Uhum. Como, vamos falar de Brasil, principalmente. 1824, na primeira Constituição do Brasil, o senhor lembra que Dom Pedro I declarou, determinou que a religião católica seria a religião do Brasil. Uhum. 1891, na Constituição promulgada, ali o que acontece? Vamos ter um Estado laico. laico. Para mim, nunca houve uhum. esse Estado laico no Brasil. Vamos lá, Gênesis 1,26, que é o pilar que é usado pela teologia do domínio, onde Deus cria. O homem fala, olha, você vai dominar sobre os peixes, sobre os animais, Agora, né? sobre é, o mundo. Isso é uma coisa de um tempo para cá. É, mas eu, eles usam basicamente é. esse texto sobre o domínio que a igreja antes tem que exercer, disso, governo. Eu queria entender... Antes disso, esse mesmo texto Sim. era visto de um modo bonito, diametralmente então, oposto. Então, é onde eu quero perguntar para o senhor. Eu quero que o senhor faça a hermenêutica desse texto. Gênesis Isso. 1, 26, é o Deus não estava dando um domínio para o homem governar, para a igreja governar não. e exercer governo, para o seu povo exercer governo? Não, ele era um gestor de fenômenos naturais, não um dominador da criação e da criatura, seria um contrassenso. Até porque o último livro da Bíblia, que é o Apocalipse, que fala justamente desse domínio dos homens sobre a criação, que destruíram a criação, destruíram árvores, destruíram ecossistemas, destruíram o meio ambiente. Isso no apocalipse, há dois mil anos atrás, onde tudo era brincadeira ainda. A grande agressão contra a natureza era feita pelo Império Romano, trazendo animais do mundo inteiro para as arenas, para os shows de morte perversos. Vilipendiando e dilapidando a criação como um todo, para as suas grandes obras e tudo mais, foi encarecando o mundo, mas longe de que isso se assemelhasse com o que a gente tem hoje. Mas ainda assim você lê no Apocalipse, no capítulo 18, 19, que o juízo de Deus sobre a humanidade vem por algumas razões. Uma delas é porque destruíram a terra. Ou seja, exerceram uma suposta teologia do domínio, que foi, de fato, o nome deveria ser teologia da devastação. Porque o mandamento original era um mandamento de relação cultural com a criação, era um mandamento de gestão mínima, era para podar, aparar, era para fertilizar solo, era para ajudar a natureza a prosseguir, era para ajudar no desenvolvimento natural das coisas. Era menos dominação, era, mais relacionamento. Não, muito mais proteção, relacionalidade. Não era para botar coleira em ninguém, chicotear bicho nenhum. Isso já é a cultura de Caim que faz isso. Isso já é a cultura dos Benay Elohim, isso já é a cultura dos Nefilim. Isso já é a cultura dos dominadores deste mundo tenebroso. Não tem nada a ver com o que Gênesis propõe. Como dominar sobre ela não era esmagaia, não é destruí-la, não é controlaia, não é coisa nenhuma, ao contrário. O que nós estamos fazendo é provocar o descontrole absoluto da qual criação, porque a criação qual a diferença de dominar esse governo. Dominar, eu tenho, eu domino várias coisas na minha vida e não preciso exercer nenhum tipo de despotismo. Governar, governar, a origem da palavra tem a ver com orientação sequencial, lúcida e lógica que promova um bem maior do potencial que as coisas em si carreguem. É isso que a igreja pentecostal e neopentecostal está pregando, sobre exercer governo, não domínio. Não. Eles estão falando a palavra governo, mas eles não estão falando com o conteúdo. Então, a essência de domínio. Que palavra eu acabei de, de descrever domínio. aqui. Sim. Que eu acabei de descrever. Eles estão dizendo: é, tudo é nosso, a gente vai e faz o que a gente quer. É a tal da, da árvore que o ex-presidente falou: é, deixa essa da árvore, Sim. deixa cortar essa porcaria. É, é uma devastação horrorosa. É o que o Trump propõe lá, bendito carvão que polui os nossos céus, mas alimenta os nossos carros. Sim. É toda essa atitude absolutamente irônica. Que o apocalipse diz que o juízo de Deus vem contra aqueles que controlam a mente humana, psiquiantropon, Os que têm domínio sobre psiquiantropom, sobre todos os que destroem a Terra. Então, todo esse fenômeno de descuido em nome de governança, em nome de superioridade, em nome da elevação da inteligência humana sobre o resto do planeta, a gente pode fazer o que a gente quiser, porque os fins justificam os meios, desde que a gente atinja confortos máximos para nós mesmos. Então, o que a gente está assistindo é, de fato, algo equivalente a um cartoon. Que alguns anos atrás tinha, de um, uma figura chamada Mena, que aparecia aqui na Terra, era um, um homem. Onde ele chegava, ele ia comendo tudo, engolindo tudo, devorando tudo. Aquele é o domínio demoníaco, maligno, que vem para matar, roubar e destruir. A proposta bíblica é convívio, é natureza, é ecossistêmica, é respeito, é reverência pela criação, é cuidado, é proteção da criação, não é extirpação da criação. Correto, vamos lá, vamos. A reforma protestante ela já foi, de certa forma, não de forma profunda, mas um baque contra o Estado, é, contra a igreja, esse domínio sobre o Estado. No Brasil, eu dei uma estudada... Mas voltando à teologia Sim, do domínio... Eu estou nela ainda. A gente tem que ficar lá ainda, saindo de Gênesis, a gente tem que ir, por exemplo, para o livro de Juízes. Claro, mas se eu for entrar nesse contexto todo, eu vou falar para o senhor que você está entrando em contradição, e eu não quero falar isso. Não, me fala. Então, eu vou falar para o senhor com muito respeito. Uhum. Porque a, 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 a história bíblica, ela se complementa. Mesmo que a Bíblia tenha livros históricos e que muitas vezes ela as suas ações não são inspiradas de maneira contraditória, é, mas se complementa. Com, não, não mas se é, complementa. Ela não se, ela se, divisa, se, ela se, se complementa. sequencia, ela não se complementa. Vamos lá. Ela, porque oh, nós tudo temos, que Israel quer fazer é o que Deus diz que não é para fazer. Nós, então, nós temos um Deus que, se você for olhar humanamente falando, se você não observar no Cairós, acima do Time. Porque, como o senhor sempre fala a frase que eu guardo, Deus ele não existe, ele é. Deus ele, ele está acima do amor, do ódio, do time, do tempo, da morte. Ele simplesmente ele é. É isso que eu entendo sobre Deus. Sim, mas o que, é que isso tem a ver com isso? Então, vamos lá no contexto sobre domínio. Nós temos um Deus que chega em Israel e fala: Olha, vou lançar uma praga onde o primogênito vai morrer. Hum. E ali muitos ateus chegam e dizem que Deus é esse que prega um amor e justiça. Estou falando sobre domínio. Hum, então, tá de sobre caráter e de domínio. teologia do domínio, você está falando do homem Jesus, dominando e esmagando. Porque a teologia, pisando, é, porque em a nome teologia de Deus. é um estudo sobre Deus. E nós temos que seguir o exemplo de quem? De Deus. Deus criou. Sim. E todas as coisas brotam: fruta, estações, o, o, tá o sol, acredita em ordem, que Deus, é harmonia, uma sinfonia. Deus é a essência do amor, sim ou não? Deus é amor. Então, não é a então do ele é, amor. é o amor em si. Isso. Ele é o amor. Agora, Correto. a revelação do livro Bíblia é crescente, aconteceu em 1500 anos e ela teve as suas aplicações e as suas pertinências para o tempo em que foi dado. A própria Bíblia, isso é que vocês não vão entender, parece que nunca, nem você com a cabeça boa que tem, não entendeu até o dia de hoje. Quero entender. A Bíblia. Do Velho Testamento, não precisa chegar a Jesus, não. O Velho Testamento se recicla durante o Velho Testamento. No Velho é, Testamento, isso é um fato. Isso você é um vê coisas que Moisés diz e que depois de um tempo, Israel começa a praticar diferente do que Moisés é, diz. Mas agora eu estou falando sobre E sobre... que os profetas começam é, a recomendar diferente. Entendeu. Eu não estou falando sobre os costumes, sobre determinações é, de, de leis humanas. Moisés é mandava matar. Divina. Aí vem o profeta Isaías e diz que é para não matar. Deus determinou que matasse. Pois é. Agora, Nossa, Deus, Deus através do cidade. profeta Isaías, muda de ideia. Por quê? Porque o Deus que falou com Moisés estava falando ao primitivismo da Idade da Pedra, do Paleolítico, de uma tribuzinha atrasada saindo do Egito no deserto, cheia de confusões. Agora, essa tribo evoluiu na história. E a Bíblia evolui na própria história bíblica. Não dá para você comparar o livro de Juízes com as profecias de Isaías. Não dá para você comparar, comparar Deuteronômio com as profecias de Jeremias. Parece que já é um novo testamento dentro do velho em relação aos conceitos primordiais do Velho Testamento que já tinham caído em obsolescência no próprio judaísmo. Por que, que o judaísmo não pratica todas as leis de Moisés? Porque se você chegar a Israel e se você decidir praticar todas as leis de Moisés, você vai para a cadeia, vai ser preso. Porque elas caíram em obsolescência até em Israel, até no governo de Israel, até na gestão de Israel. Só quem não entende isso é crente fanático. Isso eu concordo plenamente com o senhor, sem dúvida. Então acabou mas, o papo eu não, eu não, e nós sobre a tradição da eu não minha estou parte sobre nenhuma. a lei de Moisés. Eu estou falando sobre determinação de Deus. Eu quero falar com determinação o Determinação de caráter Deus em nome de, de Moisés. Caráter de o Deus. O caráter de Deus, ele manifesta Deus o caráter. Deus é um ditador. Não. O Deus é o... revela-se a si mesmo de acordo com o que os homens podem suportar. Como, como você resumiria o governo de Deus? Amor. Agora, democrático. Manifest... ditatorial Não, ou teocrático? O governo de Deus é teocrático. O reino de Deus é reino de Deus. É teocracia. O reino de Deus. Agora, não é uma teocracia que quer dominar o mundo, é uma teocracia que quer reinar no coração. Jesus disse: o reino de Deus não vem com visível aparência. Ah, uma nave mãe chegando, raios caindo, controlando, o cara quer fazer isso, aí leva um choque, não pode, é proibido. Ou então homens e mulheres são aquinhoados com esse poder da dominação, do controle, aí atolais com mandamentos de vida e morte contra os outros, isso é tudo mentira. O reino de Deus está aqui dentro de mim. O reino de Deus sou eu me colocando em obediência ao Evangelho e amando o meu próximo e buscando justiça e praticando verdade conforme Jesus me ensinou. Sim, perfeito. Passamos pela reforma protestante. Eu quero chegar em 1990 no Brasil década de 80, 90 e 2000, onde se aflora bastante. Eu queria que o senhor falasse sobre a vinda da, dessa teologia dos Estados Unidos e tudo mais, etc. E nós temos ali um personagem que bateu muito nisso, não sei se o senhor recorda, fora as crises entre Globo e Record, e a situação toda de, de Bispo de Macedo, aquelas denúncias toda etc. Mas o garotinho, você lembra disso, em 1997, 98, quando ele surge como personagem é, representando a igreja no Brasil, e ali surge um. Você já tá falando um, do político do garotinho? do garotinho no Rio de Janeiro. Eu batizei o garotinho. Pois é, casei casei o garotinho. e ali surge é, um, muito, com muita força. Lógico hum. que não um nasceu ali. Mas surge com muita força essa questão da teologia, do domínio, que nós temos que estar na frente da política, da educação, mas não da foi saúde. Por ele, não. não foi por ele, mas surge também ali. Eu queria entender. É algo mais dos pentecostais e neopentecostais. Totalmente. Correto. Como, Depois é que a igreja como ele chega isso no histórica Brasil? histórica acabou comprando esse pacote da era Bolsonaro para cá. Então, quando chega isso no Brasil, Caio? de forma assim realmente Rapaz, compilar A história tão mais complexa e cheia pela Assembleia de Deus, labirintos pela... cheio de se labirintos não. não porque não dá para chegar aqui só falar de que chegou no Brasil é como dizer que chegou eh, em Belfort Roxo é um raiz americana sol. é uma raiz americana claro que é Agora, tinha que ter começado lá em juízes, porque eles se amparam não em Gênesis só, mas Sim. em Israel, expulsando todos os povos, matando todo mundo em nome de Deus. Inclusive, em nome de em Deus, criança. a gente tem prerrogativa de controlar, de expulsar, de matar, de aniquilar, de tomar conta de tudo, que é o que os sionistas de Israel praticam e advogam até hoje, que é o que os generais do Netanyahu estão dizendo. Agora, cada vez mais explicitamente, nessa é um guerra nós vamos ampliar as nossas fronteiras para os termos geográficos dados por Moisés. Como se eles não tivessem passado quatro vezes mais tempo fora daquela geopolítica e daquela geografia do que habitando-a. Vamos a um break. Não esquece do habitando. Respira não, fundo. Eu, eu falei para você que ia te arrochar. A gente volta já já no seu imparcial sobre teologia do domínio. Vai correr mais ainda. na rua te arrochar, viu, Caião? Por favor, eu gosto de Daqui arrocha. a pouco a gente volta. Bem-vindo ao mundo da beleza e do bem-estar, onde a confiança e a autoestima se encontram. Apresentamos a você, a Clínica Manhara Brita Estética, o seu refúgio para alcançar a beleza que você merece, tanto facial quanto corporal. Deixe-nos cuidar da sua pele com nossos tratamentos faciais de última geração, que rejuvenescem, revitalizam e restaura a luminosidade da sua pele. Desde limpezas profundas até terapias avançadas de antienvelhecimento, e sou especialista em estética facial e estou aqui para cuidar de você. Clínica Maiara Brita Estética, onde a beleza encontra a confiança. Sua rede social já é conhecida no mundo todo e a mim está conhecendo agora, até também através do Calfago. Obrigado pela oportunidade, pela honra <laughs> é um de estar com o senhor. Marcos Imparcial. É, o senhor quer retomar ou posso já? Outra oh, pergunta. Gente, então vamos é lá, isso. vamos lá. Eu percebi que o senhor tenta separar. Deus mandou matar crianças. Esse é um ponto. Isso está escrito. A, ou o escritor mentiu. a Bíblia mandou. Não, Deus mandou. Não, como é que você sabe que foi Deus que mandou? Ué, então o escritor, o, o escritor de juízes, o escritor de, de reis está mentindo? Não, eu só estou te dizendo que quem escreveu, você sabe quem escreveu o livro de juízes? E quando por escreveu? Favor, por favor. Foram os escribas de Israel no tempo do exílio em Babilônia entre os caldeus e entre os persas. Isso já foi escrito milhares de anos depois da ocorrência. E tem um fundo, desculpa, de ideologia profunda nos escritos dos escribas a respeito disso, para justificar o que eles já tinham feito na terra de dominação anterior e da prerrogativa que eles chamavam para si de serem os dominadores da terra que eles foram todavia o povo que menos habitou a terra, a chamada terra de Israel ou Palestina, é o lugar onde os judeus menos moraram. Porque antes eles peregrinaram com Abraão por em todo lugar, depois ficaram 430 anos no Egito, depois foram para Israel, não ficaram mais do que alguns séculos, aí já se dividiram as dez tribos do norte e as do sul, as do norte logo, logo foram para cativeiro entre os assírios, e os, as do sul, Judá e Benjamim, foram para o cativeiro em Babilônia, 70 anos. Aí quando voltaram, nunca mais tiveram autodeterminação na terra. Encontraram os Ptolomeus e os Seleucos dominando, depois os Romanos dominando, depois houve a revolta dos Macabeus de judeus durante um tempo que eles não conseguiram tomar totalmente o poder, mas tiveram alguma quase soberania. Aí vieram os Romanos no ano 60, dominaram tudo, aí vem Jesus, depois vem a insurreição judaica do ano 70 da nossa era e eles são dispersos para o mundo inteiro por quase dois mil anos. E voltaram em 1947, 1948. Então, quando você soma o tempo da habitação de Israel. Na chamada geografia de Israel ou da Palestina, eles são o povo que menos tempo ocupou a terra e querem um direito de escritura e uso capião. Se nem lá eles estavam, estiveram hum. fora. E só voltaram pelo trauma do Holocausto e pela ação político até a dos sionistas. Não sei se você sabia que o pai do sionismo não cria no Deus de Israel. Ele cria na necessidade de Israel ter uma terra própria para não haver mais repetição de Holocausto contra Israel e para terem uma autodeterminação que fariam deles os impositores dos Holocaustos contra todos aqueles que viessem contra eles. Então, antes da gente chegar aí, tem toda essa história que está presente na história americana. Porque quando você vê, por exemplo, os Estados Unidos da América, que é de onde tudo isso vem, surgirem, sabe como é que eles surgem? Eles são cristãos, a maior parte deles europeus, em dissidência contra a Igreja Católica e contra a Igreja da Inglaterra, a Igreja Anglicana, a Igreja onde o rei ou a rainha eram cabeças da Igreja em nome de Cristo e de Deus, sem falar que de Constantino, no século IV em diante, Todos os reinos, monarquias, principados, formas de governo, todos eles cooptaram a igreja e a igreja se deixou cooptar. O chamado cristianismo é um fenômeno de cooptação de poder, todo poder o coopta. O Açambar que o domina e ele se entrega em nome de Deus para não perder a chance de estar. Eles ficaram viciados em Constantino do quarto século para frente de nunca ficarem fora da determinação dos poderes. Quando os migrantes europeus foram para o novo mundo chamado Estados Unidos posteriormente, eles foram com uma teologia do domínio. Sabe como se chamava? De, destino Manifesto, Manifest Destiny. Isso era a teologia pulsante neles. Nós somos o novo Israel. O que Israel não conseguiu fazer lá no Oriente Médio, Nossa, a gente é. vai fazer. Os índios são os heveus, os cananeus, os jebuseus, aqueles que Israel deveria ter eliminado totalmente e não conseguiu. A gente vai tirar todo mundo e a terra vai ser só nossa e nós vamos estabelecer o nosso governo. E aí com a Constituição americana tem a determinada separação entre igreja e estado, foi uma separação por causa da prevalência maçônica na formação da Constituição Americana, que foi basicamente escrita por mações que tinham uma visão do grande arquiteto do universo e que não queriam fechar aquela determinação para aquilo que significasse apenas uma devoção ao Deus de Cristo Jesus. Vou colocar um ponto de interrogação, é, é, Caio. É, no que Deus deixou de falar ou falar no Antigo Testamento e, e, e ligar Meu isso. Mas Deus falou tudo em Jesus, aí, o resto é comentário. E, e, e aí, então, nem, então nem toda a Escritura foi inspirada por Deus. Não, toda a Escritura foi inspirada por Deus, mas toda a Escritura não é palavra definitiva de Deus. Daniel Olha, capítulo Olha, eu tô te dizendo coisas aqui inspiradas por Deus. Daniel capítulo para hoje elas são inspiradas por Daniel, Deus. Capítulo Sazar, Daniel capítulo 4 Daniel capítulo 4 Sim, eu Vou me falar, lembro histórico. Qual? Uhum. Belzazar assume o reinado do avô, uhum. de repente ele pega os utensílios sagrados do templo e faz uma baita de uma, fe... de uma festa ali, de uma balada com os seus... Menemenetekel e Pronto. E ali Deus determina um decreto sobre o reinado dele, onde toda a família de Nabucodonosor foi assassinada uhum. ali pela Pérsia, não é? Deus, foi Deus ou não foi Deus não é soberania de Deus Deus nunca deixou de ser Deus agora entre Deus então essa soberania e a história, não é que a igreja está querendo seguir não entre Deus e a história tá cheio de homens assim como entre Deus e a história hoje está lotado não de é um homens. exemplo a ser e os homens do passado não eram melhores do que os homens do presente mete isso na tua cabeça sim isso é, isso é, isso é, os tenho homens do passado foram os mesmos homens do passado que mataram Jesus, foram os mesmos homens do passado que mataram Isaías, serraram pelo meio, que destruíram Jeremias, que acabaram com todos os profetas. Nenhum profeta de Deus resistiu e morreu de morte morrida. Foram assassinados pelos escribas, pelos detentores da escritura, pelos que escreviam a escritura por aqueles que passavam a escritura limpa para ver se estava faltando uma vírgula. É Daniel que historicamente não, ainda não descobriu como foi a morte dele. Não, é, a, a, se na se realidade. For, é, no palácio, e é muito verniz, pouco é. importante como é que, é. que Daniel eu morreu, morreu, de ou não morreu. Mas vamos é ter do importante. Estou te dizendo, sim. é que infelizmente o diadão para cá os homens não mudaram e a manipulação oraram, do nome né? de Deus está presente em tudo, Só inclusive na religião judaica. É que vocês decidiram cultuar um livro. O livro tem palavra inspirada de Deus. Agora, esse negócio de dizer a Bíblia, é a palavra de Deus de capa a capa, é a idolatria. A única palavra de Deus concreta não é um livro, é Jesus de Nazaré encarnado. Isso é que se diz que nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade, não cabe num livro. Livro cabe inspiração e inspirações são circunstanciais, geracionais, momentâneas, são por um tempo e por uma hora, como eu expliquei. Até o Velho Testamento foi se reformando no curso Sim. de 1500 anos. Sim. E continua se reformando entre os judeus até o dia de hoje. Se você for na Cabala, a leitura do Velho Testamento é outra, totalmente diferente. Se você for a rabinos de linha mais intelectual, acadêmica, liberal. Tanto em Israel quanto na Europa e nos Estados Unidos, a interpretação é radicalmente oposta daquela Uau. que você vê o Netanyahu e os sionistas, colonizadores, ocupadores de terras palestinas, praticando. Agora, quando eu digo que. A Bíblia contém a palavra de Deus, mas a única palavra de Deus absoluta é Jesus. Isso parece heresia, eu não sei porquê. Não, isso acredito. Se o pessoal diz acredito. que Jesus é o Filho de Deus, é a palavra é, é, de é Deus, que... é o verbo de Deus, é. mas eles não suportam ouvir isso quando se choca com o objeto, o bezerro de ouro do culto maior, que é a Bíblia de capa capa. É por isso que eu tenho um A podcast, Bíblia de Capa Capa é uma loucura, é uma produção é o de frênica. É um bezerro de da ouro. Da igreja contemporânea. Da igreja contemporânea há muitos anos de adoração agora tenta seguir a Bíblia de capa a capa do Gênesis ao Apocalipse e o próximo passo serei eu te internar como esquizofrênico é verdade. não é possível não dá, não dá, para você não dá. dizer que o mesmo Deus está dando todas aquelas instruções Controversas, contraditórias, eles pegam as partezinhas, que eles pegam as. partes. Eu tem que, parte... que escolher aí quem é, fala... é o meu Senhor, se é Jesus ou se é Deus. Eu a Bíblia acho interessante que capacata. a igreja contemporânea ela pega os pedacinhos, não. Isso aqui de ex a gente pode usar agora, isso aqui não. Isso. Isso, isso, aí não. É, isso aqui O homem que... não pode deitar com o homem logo. É, não, depois, isso aqui, é... O homem também não pode comer camarão. É, nem é, mas, mas, mas quando nem... eu vou em Fortaleza, eu vou lá e como o camarãozinho. Então a gente vai muda aqui. Vamos falar sobre. O como é uma hipocrisia banana. Vamos falar sobre igreja contemporânea. Vamos falar sobre guerra contemporânea? E, e, em 2000, é, no YouTube nós, nós vamos usar mais. Em 2002 surgiu uma conferência chamada Conferência dos Sete Montes. Foi uma conferência onde deu aquele boom, aquele up de que a igreja tem que dominar em todas as áreas. E ali nós temos a, a, o domínio sobre a educação, domínio sobre a política, domínio sobre a mídia, domínio sobre os negócios e aí, pô, aí vai, vai, vai. Essa conferência rodou o Brasil todo e muitos americanos vieram ministrar Já nela. Começou nos Estados é, Unidos. E muitos americanos vieram ministrar nessa conferência. Nada começa no Brasil. É, não, eu estou falando que ali 2000 para frente... Todos esses rodou. males vêm do norte. Mas parece que hoje, cara, está mais aflorado o negócio. Parece que Está mais desaforado. É, tá terrível hoje. Parece que nós temos hoje apesar da internet estar aí, as pessoas poderem pesquisar, poderem estudar, mas parece que está mais terrível hoje no seio da igreja. É, assim, você falou a palavra certa, no seio da igreja. É... Porque do lado ser de... a igreja não usa conhecimento, ela tem medo de conhecimento. Como Jesus, como os profetas disseram, o meu povo perece por falta de conhecimento, por não conhecer nem a escritura nem o poder de Deus, eles não conhecem. Então é mais fácil eu conversar com um repórter, e ele entender tudo. Eu conversar com um ateu, um agnóstico, ele compreender tudo para ele fica lógico. Agora botou um crente condicionado que fez lavagem cerebral, que está ali dentro daquele Sistema. mesmo processo mental como um hamster. Rodando naquela rodinha, e você disser qualquer coisa diferente, ele já fica em crise lá dentro, ele começa a morrer de agonia. Me tira daqui, ou oh, afasta esse homem de mim, Senhor afasta meu... de mim esse esse homem é, um satanista, esse homem é terrível Meu Deus, ele está me fazendo pensar, eu não posso pensar, se eu pensar eu perco a fé, porque é uma fé sobre a qual não se pode pensar, porque não é fé, é só crença, credulidade E dentro, e dentro condicionamento. desse desde esse ponto que eu quero falar contigo, sobre essa teologia do domínio, eu quero já entrar na Questão também da política. não entrar no religioso também, mas somente da política. Alguns jargões. Depois eu volto para o religioso. Um deles é o quê? Onde o ímpio governa, o povo se lasca e o do justo governa, ele prospera. Faz um exegese para mim disso. Isso cara. Cara. aí é uma absolutização completamente falsa. Porque, por exemplo, quem libertou Israel do cativeiro? Da do na, na Pérsia. Foi Ciro. Foi Ciro. Sim. Em Persa. Isaías capítulo 45, sobre quem se escreveu 100 anos antes do cara nascer. Teu nome é meu Ciro serro. e eu te chamo pelo meu nome, meu servo, meu ungido, a quem eu designei para quebrar as portas de ferro, arrebentar os ferrolhos de. E sabe que eles de deixam eles tudo boniado, né? Ah, fica, Não, mas é claro. <laughs> o, é, você citou Daniel, o, a carta de Daniel para o mundo de Nabucodonosor para o mundo depois da loucura dele Sim. quando ele diz eu Nabucodonosor me enchi de arrogância de soberba, achei que eu era maior do que o Senhor Sete do anos Senhor como animal, né? e tal, tal, tal quando ele volta daquela loucura ele faz uma carta, você lê lá em Daniel no capítulo 4 a carta dele dizendo eu reconheço que há um Deus há um Senhor que está sobre todos e aquela carta de Nabucodonosor, deixa eu te dizer: nenhum rei de Israel escreveu carta tão extraordinariamente poderosa quanto aquela ali. Só salmos de Davi se comparam com aquilo Então, ali. o justo não tem nada a ver com a religião que ele professa. Não, você, quando você vê o livro de Amós, é que o pessoal não estuda, cara. Verdade. A minha culpa é conhecer as Escrituras, a Bíblia, o Novo Testamento, no meio de um povo cego, surdo, mudo, e que não quer aprender, nem braile. Então não querem saber. Mas você lê no livro de Amós o Senhor dizendo: vocês estão pensando o que, seus judeus? Que eu sou o Deus de vocês, que eu estou cativo de vocês, que o meu vínculo é com vocês, ou vocês não lembram de que fui eu também que fiz o êxodo dos filisteus? Trazendo-os para essa terra da Filístia, onde hoje é Gaza. E lá em Amós se diz que foi o Senhor que os trouxe da Fenícia para a Filístia. Ou então. Respira, respira meu os lindo. Ititas. Respira, meu lindo. Nós estamos entrando no segundo ou terceiro bloco já, hein? Está acabando o programa? Da TV? É por isso que você tem que correr pro YouTube. Tá vendo? Você tem que correr. Pro... Tem certeza que é? Já está acabando, gente? Da TV? meu deus a TV Brasil tem das quatro horas para nós ficar batendo papo no mínimo, aqui pelo né? mínimo RedeTV vamos abrir mais espaço aí gente você da TV Brasil e RedeTV tá ligado agora nesse nesse bate-papo corre pro YouTube que vai continuar a transmissão você do YouTube fica aí não sai porque agora no YouTube não teremos mais intervalo então não sai daí Caio deixa uma falar para a galera da da TV, da TV agora eu só quero dizer que não deixe de continuar é porque, não, vão pra... pelo amor de Deus, é Vai como perder um cara o fio começou da começou a fazer um striptease e tirou só a primeira é verdade, peça é e não é mostrou que tá no resto. Eu acho que isso é bom de striptease, depois a gente conversa sobre é. isso. Daqui a, <laughs> a pouquinho a gente volta, acesse portalimparcial.com.br, cheiro no seu coração, e até o próximo sábado, se assim Deus os permitir. Um beijão. vamos com a nossa mesa no YouTube que está começando agora a pegar fogo um pouquinho vamos uhum. lá Caio nós paramos justamente nessa situação dessa interpretação bíblica sobre uhum. o justo muitos falam o seguinte a ah, pois que eu falei de garotinho porque até dos anos 90 80 eu tinha aquela frase política e religião não se mistura é, é bom que a igreja se afaste aí eu queria entender o senhor se a teologia do domínio tem usado bastante a política para exercer suas... É, colocar aí suas garras, não é? E usar a igreja como plataforma. A religião e a política se misturam, nunca estiveram separadas. Existe algum erro de uma pessoa que se diz um pastor, um evangélico, se candidatar? É não, negativo isso? Não necessariamente. Agora, desde que essa prática política não seja feita em nome de Deus. Política, num regime democrático, e a gente está no regime democrático e já tem alguns anos que a referência ocidental, desde os Estados Unidos da América, é uma referência de natureza democrática. Quando a gente não está vivendo um regime democrático é porque alguma anomalia ditatorial tomou conta do nosso país. ou Desde que nos Estados Unidos a democracia foi estabelecida como axioma de governo fundamental que nós nos regemos pela democracia o que como disse Winston Churchill de todas as formas de governo é pior é a pior exceto as demais ou seja ela não é perfeita mas no meio de tudo é a única coisa que nos traz um equilíbrio mediano para que a gente não caia sobre a ditatorialidade o problema é que do imperador Constantino para cá, e antes de Constantino, Israel, que praticou uma teocracia em nome de Deus, que depois mudou para uma monarquia é, não teocrática, porque foi o profeta Samuel que ouviu Deus dizer, ele zangado. Não é a ti que eles estão desprezando, é a mim. Exato. Aí depois veio Davi, e Deus, o tempo estou dizendo vocês não precisam de rei, vocês não precisam de nada disso, vocês não precisam de templo. Não a gente quer um templo, que é um templo, todo mundo tem um templo, a gente quer um templo, Deus não queria nem rei, nem templo, nem nada. No Velho Testamento. Juízes, 1 Samuel. Aí depois vem Davi, que é a monarquia messiânica do rei Davi. Sobre a qual vem salmos proféticos, promessas proféticas de que da raiz dele viria o Messias, que seria então aquele que estabeleceria o reino de Deus sobre a terra quando chegasse esse tempo e essa ocasião. Aí vem o Messias, só que o Messias vem e não agrada, porque ele vem para amar, perdoar. Trazer misericórdia, compaixão, dizer ame o inimigo, ore pelo seu adversário, não se vingue, desmobiliza o aparato armamentístico todo. Então, as autoridades religiosas, que tinham um estereótipo de Messias, guerreiro, dominador, Teologia do domínio. Não gostaram de Jesus porque Jesus não apresentava uma teologia do domínio. Verdade. Jesus dizia para os seus apóstolos: Vocês veem os governadores, os reis, dominando é a palavra que ele usa dominando sobre os povos. Tal não será entre vós. O que, é que você quer de comentário a mais? Vocês veem os governadores, isso e aquilo e tal, dominando sobre os povos. Tal não será entre vós. Respondendo a tua pergunta, é lícito a um cristão se candidatar? É lícito. Eu estou aqui para também ser sal da terra e luz do mundo na política, na cultura, na intelectualidade, na ação social, no convívio com os pobres, em todos os âmbitos, camadas e dimensões da vida, eu devo ser sal da terra e luz do mundo. Esse é o meu chamado. Agora, eu devo fazer isso. Quando se trata de política, não em nome de Deus, em nome de Jesus, porque assim eu idolatrizo e ideologizo Deus e eu não estou inventando nada agora. Isso tem séculos e milênios que foi assim. O Deus de Israel foi ideologizado pelos saduceus, pelos escribas. Pelos, pelos sacerdotes, no templo colocaram Deus a imagem e semelhança deles, de onde vinham os falsos profetas. Quem eram os falsos profetas? eram os caras da teologia do domínio? Eram eles que diziam: gente: faça que vocês serão abençoados. Pode tomar, pode pegar, pode roubar, é teu, você é o soberano, o Senhor está sobre ti, Deus te deu tudo isso. O que você vê os falsos profetas do Velho Testamento praticarem é a teologia do domínio. E é porque os profetas genuínos de Deus do Velho Testamento foram contra a teologia do domínio, praticada pelos falsos profetas, que todos eles foram eliminados. Como também é o caso de Jesus, porque Jesus não foi querido, não foi amado, não foi acolhido, conquanto eles não pudessem negar, como a gente vê em, em, em João, no capítulo 11, na ressurreição de Lázaro, eles dizem: agora ele fez um sinal que nós não podemos negar, ele ressuscitou um podre. De entre os mortos no quarto dia. Se o deixarmos vivo e livre, o mundo inteiro virá após ele e perderemos o nosso lugar, que era um lugar de domínio. Tudo tem a ver com domínio e controle. Então, matemo-lo. É como as parábolas que Jesus ensinou dos vinhateiros, do senhor da vinha. Matemos o filho, a herança será nossa. Lembra dos profetas, ou dos enviados, que eles matavam a todos? Aí o Senhor da vinha disse, eu mandarei agora o meu filho, a ele respeitarão. Aí, eles viram o filho e disseram, este é o filho, matemo-lo e a herança será nossa. E foi o que os judeus do primeiro século fizeram. Vamos eliminar Jesus e aí quem dá as cartas? Somos nós, porque esse Messias não nos convém. Só nos convém um Messias que chegue com uma teologia de domínio, que expulse os romanos e que faça Israel ser o Himalaia do poder e da dominação terráquea. E a esse adoraremos. A um que chegue e nos diga: tudo isso eu te darei se prostrado me adorares. Uau. O pai da teologia do domínio se chama Satanás. E o pessoal não quer entender que Jesus é diametralmente oposto disso tudo. Entre vós não será assim. Então, vou só para concluir, Sim. Uh, depois eu sei que você tem outras coisas a perguntar, mas você não encontra base no evangelho de Jesus para nada disso. Você tem que ir para juízes, você tem que apelar para as guerras de Josué. Você tem que ouvir o que os rabinos sionistas de Israel estão dizendo. Não pode deixar um palestino vivo porque a única maneira da gente não ter ramais no futuro é matar todas as crianças hoje. Porque qualquer criança viva hoje é um ramal de amanhã. Vamos matar todo isso mundo. Isso chama-se jurisprudência para os teólogos. É por isso que eles dizem que Deus mandou matar as crianças. É, agora, lá com Josué, é por isso porque que eles deveriam se converter ao islamismo ou ao sionismo e abrir mão da fé em Jesus. É por isso que, mais uma vez, eu Abrir mão ao da fé senhor. em Jesus. O senhor chegou a dizer assim: é, é, é sempre... eles poderiam ser islâmicos radicais. Olha, radicais, porque os islâmicos legais. Não são assim. Caio, Fábio de Jesus Cristo. O Agora, em... não podem ser cristãos. Eles não são cristãos. Caio, Fábio de Jesus Cristo, amor e pessoa. Deixa eu perguntar uma coisa para você. Eu tenho que voltar nisso novamente. Porque justamente isso é reflexo de uma determinação divina. E eu falo isso porque... De uma determinação devia... veterotestamentária. Daqui mas... para frente só tem uma determinação divina. Divina, sabe qual é? Cristo. Eu, eu sei que é Cristo. Então para mas, de ser apelando. Como. Não tem como a, é, apagar. Os recados rasgados. Não é apagar, não apagar, é colocar no lugar onde essas coisas estão. Elas viraram história. Se Deus chega para um Josué. Ou oh, então o escritor mentiu. Não. Se Deus chega para Josué e fala o seguinte: Josué, entra naquela cidade. Só que aquele tempo passou. Sim, se Josué mas... fizesse isso hoje ele ia ser preso claro, por claro eu estou falando que tem mundo. que fazer o que ele falou estou falando sobre a ordenança de um Deus que é caíros está acima do tempo e esse Deus que, que é, esse Deus que é, do é, tempo. vem pra, vem e diz eis o meu filho amado em quem eu tenho todo o meu prazer a ele ouvi a ele ouvi a ele ouvi da Moisés forma, que da foi forma mais profunda o mais profundo, pai possa fazer. espiritual de Josué, de todo mundo. O que é que Moisés disse? O que profunda. eu estou dizendo a vocês é relativo. Foi Moisés que disse: depois de mim. Virá um outro que vos dirá todas as coisas que vocês devem obedecer a ele ouvir. Agora não adianta nem Moisés se autorrelativizar relativizar dizendo que viria um outro que a gente deveria ouvir, porque a gente fica agarrado a essa receita burulenta, passado, ultrapassado. Jesus é o melhor lado de Deus? Não é o é melhor, é o único lado de Deus. de Deus. O que é que ele disse a Filipe. Filipe? É isso que eu posso entender agora. Nesse Filipe. Momento. Filipe tinha dito, Senhor, mostra-nos o Pai, isto nos basta. Está lá em João 14, e Jesus disse, Filipe... Há tanto tempo eu estou convosco e não me tem desconhecido. Eu, eu, eu sei, eu sei. Quem me vê a mim vê o Pai. Como diz tu mostra-nos o Pai. Não vejo que eu estou no Vou Pai, pai que o, o Pai está o em mim. Lá, as palavras que eu vos digo, não as digo por mim, por mim mesmo, mas o Pai que permanece em mim faz as suas obras. E o mandamento de Jesus é ir e ensinar tudo o que ele ensinou Fez, praticou e gestuou. Não foi o que Moisés ensinou, Josué, nem Juízes, nem Davi, nem ninguém. É Jesus. Não entender isso é abdicar da cruz, da ressurreição, do Evangelho de Jesus. E é colocar Jesus num pacotinho onde ele briga com Moisés. Com licença, Moisés, escuta, você mandou matar todo mundo, Josué também, mas olha, presta atenção no que eu estou dizendo. Não foi mais assim. Entre vós não será assim. Aí chega algum pastor que tem uma vontade, um tesão. Que é, de fato, um tarado de dominação, como você sabe muito bem que está cheio de pastor tarado por dominação. Isso é um fato. Eles ficam com ereção quando eles veem aquele povo se dobrando, obedecendo a eles. É um monte de gente doente. Não querem saber do evangelho de Jesus. Você prega Jesus, você vai ser odiado, vai ser abominado, chamado de herege. Como Jesus foi chamado de herege e foi morto pelos judeus, qualquer um que no dia de hoje faça a mesma Coisa terá a mesma alcunha, como Paulo disse, escrevendo a Timóteo: Todos quantos querem viver justa e piedosamente o evangelho de Cristo Jesus serão perseguidos. Dentro da sua exegese, Caio, dá para entender algo. E se eu for superficial, dá pra senhor... entender tudo. E o... se eu for superficial, o senhor pode me corrigir nesse momento. Deus determinou, correto? Então nós temos aqui uma diferença. Por que, que você não diz a Bíblia determinou? Não, eu estou falando sobre. Porque Deus determinou em Cristo. Calma, respira. Eu estou falando sobre que Deus. Eu estou falando de episódios. Eu estou falando sobre caráter de Deus e caráter de Cristo. Hum. É isso que eu preciso que o senhor me explique de uma forma profunda. Não Se nós temos um Deus, Se... É por isso que eu quero que o senhor me explique. Não Se nós temos um Deus no Velho Testamento, até Malaquias, Escuta, que, agia que, de... tem teus que agia de forma. Deixa, Deixa eu concluir. Que agir de forma ditatorial, humanamente vendo, numa uhum. ótica humana, de forma ditatorial, cruel, ao ponto de alguns, vamos dizer, que esses escritores estejam falando a verdade, que em alguns momentos determina que sejam mortos crianças, jogam a praga no Egito, um primogênito é morto, outras situações, e nós temos um Cristo que atua totalmente diferente. Uhum. Podemos dizer que, que Cristo foi o acerto de Deus, que Deus Não. errou, se puder se separar os dois. Não precisa. É isso que eu quero que o senhor explique, porque no momento é que o senhor fala o isso, que não. O, senhor é que, o senhor tenta trazer que, que foi o escritor. Se, não, se você Deus determinou segundo as escrituras. Se você conhecesse a teologia dos rabinos de Israel, dos radicais, dos que escrevem as coisas que eles acham que são escritas em nome de Deus ainda nos dias de hoje, você vai ver que eles são exatamente primitivos como primitivos foram aqueles escribas do Velho Testamento. Como o primitivo foi Moisés, agora Moisés foi um primitivo que se autorrelativizou. Porque ele é aquele, como eu já disse há dez minutos anteriores, que disse: Vem um depois de mim, que vai dizer tudo como as coisas são. Moisés sabia da circunstancialidade do momento da presença e do significado dele. Mas ele não se absolutizou, não se absolutizou em momento nenhum. Naquele tempo, naquela hora, naquelas circunstâncias para a sobrevivência daquele povo, foi daquele modo que as coisas aconteceram, mas o caráter de Deus é amor. Nós estamos ainda lidando com uma coisa que os cristãos não levam em consideração. Sabe o que é? Você já notou que quem foi o primeiro inimigo de Davi, quando ele surgiu como uma figura pública em Israel, lá no capítulo 15 de 1 Samuel? Se eu não estiver enganado, o próprio rei. Não, foi, antes disso foi Golias. Sim, claro, claro. E quem o era Golias? Guerra, sim. Era da descendência de sim. quem? Dos Benai Elohim, de Gênesis 6, com as filhas dos homens. Era um gigante era da descendência dos nefilins, dos emumins, de todos aqueles povos dos enaquins. que estavam dizer. presentes mesmo depois do dilúvio. Eles sobreviveram quando Moisés mandou Caleb, Josué e os outros dez espiarem a Terra. O que qual foi o relatório que eles trouxeram? De que eles encontraram gigantes ante os quais eles eram como gafanhotos. Então aquele embate era um embate de natureza semelhante ao que o dilúvio tinha pretendido zerar, fazer um reset, salvando Moisés e oito pessoas da sua família, Noé e oito pessoas da sua família, mas não conseguiu realizar, tanto é que do lado de cá, depois do dilúvio, está cheio de gigante ainda. E os últimos gigantes mortos. Foram os homens de Davi que eliminaram os últimos quatro. Então, boa parte do que você vê ali nas guerras de Josué e dos juízes com aqueles povos tem a ver ainda com o remanescente que não foi eliminado no dilúvio daqueles entes que sobreviveram às muitas águas e, do lado de cá, continuaram as mesmas práticas de antropofagia, de canibalismos, de loucuras e. Aceitando e promovendo a adoração dos deuses anteriores, que nada mais eram do que os Benai Elohim, que produziram filhos com as filhas dos homens, que tinham poderes angelicais extraordinários. Que eram confundidos com poderes espirituais e alguns deles eram, inclusive, tecnologia. Toda tecnologia que esteja além do alcance intelectual do observador é imediatamente interpretada como magia. E, se é interpretada como magia, o que vem como sequência é o culto à pessoa que tem o poder de operar aquilo. E eles chamaram para si essa adoração. Então, se você não levar em consideração esse elemento anterior, que é um remanescente de Gênesis 6, você não entende nem o embate, o choque imediato entre Josué e a eliminação de Enaquim, Zemumins e todos aqueles, inclusive Og, rei de Bazan, que dormia numa cama de 5 metros de comprimento sim, sim. e 2,40 e de largura, feita toda de ferro, um monstro enorme. Fato é, tá? Mas o fato é que o próprio Velho Testamento... Vai parando com toda essa conversa. Em Davi, isso já diminui. Em Salomão, isso termina. Salomão cometeu mil pecados. Inclusive, se tornou um dos maiores feiticeiros da história humana. Isso não apaga o fato, Caio Fábio, que Deus determinou. É esse ponto. Determinou que a morte de um determinado grupo por causa de uma circunstância que eu acabei de te explicar de onde ela vem. Agora, isso não é modus operandi para a prática de ninguém, nem foi de Israel, porque Israel não continuou praticando isso não fere isso. o caráter de um Deus que é Olha, amor. Israel mandou. A mesma coisa é perguntar, você quando você. é O problema é a dimensão e a limitação Sim. da cabeça. Deus é amor. Agora Deus que é amor é o senhor de fenômenos, de principados, de potestades, claro, de tronos, claro. de soberanias, Te de domínio. raios, de águas, de cosmos. De fenômenos incontroláveis. Ele é o senhor dos fenômenos. Eu digo que o acaso é o caso de Deus. O acaso é o livre-arbítrio fenomenológico da criação, do Deus que é amor, mas que não cria tudo condicionado, como se fosse um joguinho de game. Agora explode aqui, explode ali. Ele vai deixando os fenômenos também acontecerem. As intervenções dele são raras. Ele não vive intervindo o tempo todo, ele criou uma natureza e respeita a natureza e o livre-arbítrio da natureza. O Deus que é amor. Essa relação de amor é com quem pode se relacionar em amor. Com quem pode. Quem não pode se relacionar em amor só experimenta a fenomenologia da soberania de Deus na criação, na natureza, nas manifestações variadas dos fenômenos. Agora. Quando você ouve dizer a primeira vez que Deus é amor, você só ouve dizer isso depois da encarnação de Deus em Cristo Jesus. Porque antes disso, os humanos estavam incapacitados, inclusive, de alcançar esse conceito. Estava muito para além da cabeça deles essa percepção. Até porque eles queriam um Deus que fosse pão-pão queijo-queijo. É, o, que, o, que, o, que, o que aparenta, por isso que eu estou fazendo essa pergunta para ti, que o que aparenta é que o relacionamento de Deus com o ser humano, e o ser humano com Deus, era mais um, um, um relacionamento obrigatorial e Aí punitivo. Eu para os teus e filhos. punitivo. Você tem filhos de que idade? Eu tenho um de oito anos, Miguel. De oito anos, pois é, eu tenho filho já de 49 anos. Que faz anos e anos e anos e anos que eu não dou uma ordem a eles. A minha filha caçula tem 41. Minha neta mais velha tem 25. Faz anos que eu não dou uma ordem a ela. Agora houve um tempo em que eu dizia, não, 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 esse copo aqui não é seu, não é para brincar. nem não, não, não. Eles foram crescendo, eram inteligentes. Eu precisei de se fazer não, e limitar, você não vai sair daqui até você entender e me repetir com todas as letras o que eu acabei de te ensinar. Como eles eram, graças a Deus, inteligentes, obedientes e dóceis, logo, logo eles entendiam, eles não me deram um trabalho. Eles eram tão maduros que, quando eles tiveram 16 anos, os mais velhos, eu os emancipei em cartório para oh. serem adultos. Donos da sua própria vida, emancipados. Em Cristo Jesus, nós fomos emancipados do nãe-nãe, ai, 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 de Moisés, não joga pedra na casa do vizinho, olha só, mas ao mesmo tempo, chegava um filho meu e dizia, ah, pai, eu levei um cacete, um bullying na escola, o que é que eu faço? Eu digo, você vai voltar lá, vai encarar esse cara, vai chamar, Vai incestá-lo enquanto ele tinha 7, 8 anos de idade, senão estava criando um monte de frescos. Cristo é a emancipação de Deus no sistema de relacionamento punitivo. Estou certo? Não, é do relacionamento humano em geral, não é punitivo. Ele só emancipa, emancipa a gente do punitivo para o lúcido e consciente. É um infantilismo que é o punitivo, o evangelho, é lucidez e consciência. Uhum, outro, em outro... O Deus do Velho Testamento está dizendo para Moisés, e através de Moisés, todo Nainain, Nainain, nai, bezerrinho de ouro, Nainain, não sei o que, Nainain. Agora, quando chega em Cristo, você vê que Jesus não fala uma única vez de um único ídolo. Você já notou isso? Sim. Não tinha ídolo ali, em volta de Jesus? Estava cheio de ídolo. O lugar onde ele escolheu para morar, que era a Galiléia, era a Galiléia dos Gentios. Porque tinha povos de toda aquela circunvizinhança. E ele se colocou como ídolo. E vamos, toda vamos... aquela circunvizinhança, com ídolos para todos lados. Sabe onde é que Jesus falou de igreja pela primeira vez? Em Mateus, no capítulo 16, onde é que ele estava? Em Cesaréia de Filipe, que era o lugar onde tinha mais ídolo começando o Deus Pão. E todos os outros ídolos dos cananeus, dos heveus, dos romanos e de todos os povos presentes ali, Jesus passou nem mencionou o assunto. Não tocou no assunto, porque ídolo para Jesus era amor ao dinheiro no coração, era amor ao poder. O ídolo contra o qual Jesus se insurge é esse que briga com o reino de Deus dentro do meu coração. Ele diz em Marcos 7 que o mal não procede de um ídolo de pau, de pedra, de barro, de nada, procede do coração humano. As idolatrias que ele associa à avareza, ao amor, ao dinheiro, que é a raiz de todos os males, os adultérios, as prostituições, as iras, os ódios, as guerras, as maldades. Tudo isso do coração humano, é do altar do coração, da subjetividade do ser que emanam essas maldades todas. Agora, até o dia de hoje, os cristãos não entenderam isso, eles estão ainda adorando as tábuas, o fetiche das tábuas de pedra de Moisés, e não leram, não leram e não querem ler. Segundo aos Coríntios, capítulo 3, qualquer pessoa que saiba ler português e interpretar português básico, leia 2 aos Coríntios 3, do verso 1 até o capítulo 4, onde Paulo vai dizendo: olha, Moisés era o ministério da morte, Cristo é o ministério da vida. A lei de Moisés é do ministério da angústia e da culpa. O evangelho da graça de Deus é o evangelho da emancipação, do perdão e da vida eterna. Ele vai fazendo 10, 12 comparações antitéticas e diz, no entanto, isso que eu estou dizendo, eles não entendem, embora seja óbvio. Eles não entendem porque enquanto eles não se convertem a Jesus, enquanto eles não viram a chave, e se converter a Jesus não é levantar a mão num templo, nem receber batismo, é entender o evangelho, o significado da mensagem de Cristo, é trazer o sermão da montanha, da montanha fora de mim para o um monte do meu ser, no meu coração, em obediência, em amor, em perdão, em graça e em misericórdia. Aí o reino de Deus se estabelece em mim, começa a crescer em mim. Antes disso, toda a conversão. É apenas uma exteriorização, e Paulo diz que quanto à conversão, uma exteriorização, o véu não é tirado da cara. Não enxergam. Sim. A teologia do domínio ela tem crescido bastante no meio político. Nós vimos agora um discurso da Michele Bolsonaro em São Paulo. Onde a gente vê no seu discurso justamente isso. Temos que avançar, temos que Ele mostrar. É conveniente é a beça. Porque né, os São evangélicos estão crescendo. Exato. Quando eles eram 4% da população no Brasil, que foi quando eu me converti, não tinha teologia e, do domínio e dentro, porque 4% é, não faz verão. E dentro, dessa, e dentro, desse, discurso, verão. dentro desse discurso, chega-se a, a, não de uma forma muito clara, mas subjetiva, é, que Bolsonaro seria um giro de Deus. E é yeah. um clichê. Da teologia do domínio no ato religioso, que é o que? Não toque num giro de Deus. exegese sobre esse texto. Se eu puser a mão na cabeça do Bolsonaro, ele estribucha e provavelmente caia. Ele é um oprimido por forças espirituais malignas, um angustiado. Eu tenho medo que uma hora dessa o Bolsonaro se suicide. Uau. É que ele é covarde demais para isso. Mas tudo que aquele cara não é, é homem mesmo, não é corajoso, não é valente, não é nada. A embaixada da Hungria só um sintomazinho de ai, ai, meu Deus. Mas é um cara que sem aquele monte de segurança em volta dele, se você puser ele num corredor escuro e eu encontrar com ele, ô oh, Bolsonaro, quem está aqui é o reverendo Caio Fábio, quero conversar contigo. Ele não vai querer papo comigo, não. Eles têm medo, cara. Isso é domínio quando tem gente pra caramba. Aí eles vão lá de cima, todos eles falam grosso. Mas no particular, eles são todos temerários. E eles só estão fazendo isso agora na expectativa. De que a igreja venha a ser maioria e quando for maioria eles fazem barba, cabelo e bigode. Não toque no prefeito, governador, deputado federal, o senador e presidente da república. Esse pilar que a teologia do domínio usa dentro do âmbito religioso, não toque no giro de Deus. Esse versículo tem como se senhor fazer uma exigência para nós agora. Claro. Esse, esse ungido se refere a Cristo ou se refere aos que é, exerce não, liderança não na precisa, igreja não, não, Você não tem que fazer essa viagem assim Escolhendo um textinho lá do Velho Testamento Porque é um pilado que eles usam Mas não, eles, eles usam, usam fora de... do contexto Ali Exato, é isso, tá é isso falando. Eu que o é, é da agressão contra os profetas de Deus Que estavam falando a palavra de Deus Eles estavam se levantando Querendo matar esses que carregavam A palavra do amor de Deus Do arrependimento Convidando-os a ah, voltarem-se para Deus e em Davi que tinha sido separado ungido dias porque era um homem segundo o coração de Deus e Davi não praticou a teologia do domínio. Se Davi tivesse praticado a teologia do daverna. domínio ele teria matado Caú Saul, Saul, Saul na fácil, caverna, fácil. É. muitas vezes ele teria liquidado Saul na saída e Jonas ainda teria ajudado e Micael também e um monte de gente o que ele fez? Ele ficou vinte e tantos anos peregrinando pelos vales do Jordão, nas grutas de, Andulão, de Adulão, nas cavernas. Ele teve oito mulheres no processo, criou filhos no processo de fuga, como um guerrilheiro escondido, que não tinha lugar para comer nem beber, que tinha que vigiar as costas o dia inteiro. Por quê? Porque ele disse: ai de mim. De levantar a minha mão contra o ungido do Senhor. Se o Senhor Exato. quiser, se o Senhor quiser me colocar lá, o Senhor fará isso. Eliminando Saul por e conta esse, justamente, própria. justamente esse episódio. Justamente. Mas não sou eu que vou então, fazer justamente isso. justamente esse episódio. Mas a igreja quer ser ela mesma o braço Exatamente. que sai o braço que mata, o braço que tira o braço qualquer coisa. Se Deus quiser, ele tira o Erdogan do poder, ele tira o Putin do poder, ele tira o Netanyahu do poder, ele tirou o Bolsonaro do poder pela via democrática, ele tira qualquer um, ele tira o Orgão da Hungria do poder, ele tirou Belto Sazar, ele tirou Nabucodonosor, ele tira, ele é senhor. Você só não falou do Lula. Agora, só não falou que ele tirou o Lula. Tirou o Lula, o Lula voltou, pode tirar de <laughs> novo, mas vai tirar pode pelo nível democrático. É, é, é esse Ou o cara morreu de morte, morri, acordou é esse e não, texto, é, esse não acordou. Texto, é Esse texto que a igreja tem usado, que esclareceu que os para aprisionar a mente do povo. E para justificar essa vontade de dominação deste Pótica exato a perversa da liderança exato porque aí eles são os ungidos do exato, senhor porque começa o, o, o primeiro tá ali escuta você começa o próprio malafaia dizendo lá numa mensagem dele cuidado está pensando o quê? vai falar do ungido do senhor teu pastor é ladrão fique calado teu pastor está roubando fique quieto teu pastor não presta Mude de igreja, mas não diga nada contra ele, nem fale com ele, nem abra a boca, não diga nada, porque ele é um ungido do Senhor. Cuidado! Já vi muita gente morrer por causa disso. Me apresenta quem foi que morreu por causa disso. Tudo mentira. Tudo papo furado. Não é verdade. Esses caras são mentirosos, têm que ser enfrentados, têm que ser encarados. Confrontados. Tem que, ainda que o preço, e eu pago um preço horroroso, mas eu estou preparado para pagar qualquer preço para enfrentar essa mentira. Em nome de Cristo Jesus, sem medo nenhum, olha aqui para mim, olha como eu estou trêmulo, angustiado. Porque eles sabem que eu não temo nada. Eu sei quem é que é a glória da minha retaguarda. E aí, meu amigo, quem quer que queira viver assim como eu se torna insuportável para esses estelionatários da Bíblia que ficam pegando textos soltos para quererem proteger os seus feudos perversos de dominação. Caio, você tem quantos anos de ministério? 50 anos e meio de ministério. 50 anos e meio de ministério. E 50 anos e meio de ministério, o senhor gerou uma autoridade sobre uma pauta. Uma autoridade sobre um assunto. De certa forma. Mas não é pelo tempo, é pela coerência com o evangelho. Sim, claro, claro. Esse não é o ponto. De certa forma, o senhor também exerce um domínio sobre uma grande massa: Olha, mente, coração, lógica, lucidez, palavra, unção, discernimento. Falando a mente das pessoas olhando você, uma nos uma olhos. Caio. Você já me viu uma ameaça? Olhando nos seus Mandar olhos. alguém para o inferno, trazer juízo de Caio Deus. Fábio. Dizer que alguém que fale contra mim, Deus vai pesar a mão sobre ele. Você já me ouviu dizer alguma coisa para isso Caio, Fábio, olhando nos seus olhos. O senhor é o outro lado da moeda que tem o mesmo valor de domínio sobre a massa? O Seu exerce domínio sobre a massa? Nenhum domínio. Eu, o domínio que eu tenho é aquele que Jesus prometeu a todo discípulo sincero. Sabe qual é? E recebereis dunamis, poder, que é poder interior, que é uma explosão do interior. Recebereis poder, dunamis, ao descer sobre vós o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Esse é o poder que me habita, do Espírito. Não é bancado por Senado, por Congresso Nacional, por presidência nenhuma, por nenhum conglomerado político, por nenhum partido, por nada disso. Eu sou só. Nem mesmo os instrumentos ideológicos, políticos e eclesiásticos das denominações, eu quis me servir dele, eu estava no topo disso. Era presidente da Associação Evangélica Brasileira, tinha 70% dos evangélicos do Brasil debaixo do guarda-chuva que eu presidia. E a minha angústia foi tão grande que eu disse: "Eu estou negando o evangelho". Sendo presidente tratado desse modo, eu perdi o meu elan profético evangelístico para o qual eu fui chamado e não quis mais saber de nada. Por exemplo, tem gente aí que fica achando que eu caí eu não caí. Em 94 eu tinha determinado que eu iria sair disso de qualquer modo. E eu consegui em 98, quatro anos depois. Peguei e aproveitei que eu precisava me divorciar, não por causa de guerra, conflito. Eu tenho uma relação muito boa com a minha ex-mulher até hoje, mãe de cinco filhos que nós tivemos juntos. Quatro estavam vivos hoje. Hoje são três. O Luquinhas foi para o Senhor. Pois bem. E aproveitei que eu precisava me separar, por razões que eu não preciso explicar aqui, mas claro. não era de conflito nem de confusão, era por uma questão de saúde emocional, psíquica e histórica para o resto da minha vida. E da dela também, que precisava ficar liberta de mim, tanto quanto eu precisava ficar liberta de um casamento que nasceu um de, aos 16 anos de idade quase casamento hindu. Então, veja bem. Com maturidade suficiente, nós chegamos àquele acordo, que partiu inclusive de uma conversa dela para comigo, a qual eu anuí por achar que ela teve mais coragem do que eu de propor aquilo. E eu a a aceitei. Quando eu aceitei, eu aproveitei e falei: Bom, isso aqui já vai me trazer todos os problemas do mundo, porque eu sou o Reverendíssimo Caio que vou me divorciar, embora eu tenha feito o divórcio de milhares de pessoas nesse país. E fui a única voz a advogar o divórcio em 1978, quando o senador Nelson Carneiro propôs. Era a única voz cristã conhecida e popular advogando, dizendo que isso não é uma lei de imposição, é uma lei de concessão. Você está bem casado, você não é obrigado a se divorciar. Mas se você está vivendo um inferno no seu casamento, você tem o direito de sair do inferno. É só isso. Mas aí eu sabia, todavia, eu conheço a cabeça desse povo. Eu sabia o que os religiosos iriam fazer comigo. Eu aproveitei e fiz logo barba, cabelo e bigode. Porque os meus filhos e os meus amigos sabiam que eu não aguentava mais aquela politicagem de ficar ouvindo aquelas histórias que, um todas para mim, fulano tomou meu campo. Fulano me amarrou no porão da igreja com os seus oito, nove, dez segurança, e me deu uma surra até eu transferir o meu campo de 60 mil membros para o ministério dele. Fulano roubou. O, todas as minhas bandas, Fulano fez isso, Fulano deu um prejuízo de Tomou dinheiro de 400 cristãos, empresários, emprestado e nunca mais devolveu. E ameaça dizendo que se forem cobrar, ele manda matar porque ele tem seguranças armados Fulano, isso, Fulano, aquilo era todo dia. Era melhor você ser delegado da 13a DP <laughs> do, no Rio de Janeiro do que ficar naquela posição. Falei, quem foi que me constituiu? Quem foi que me constituiu, como Jesus disse, partidor, juiz e partidor entre vós? Se Jesus não quis esse lugar e disse que não era dele, está lá escrito no Evangelho, por que, que eu vou assumir esse lugar? E eu falei, eu vou sair daqui. Aproveitei o divórcio, aproveitei a minha insuportabilidade desse convívio e me desliguei de tudo na, aqui no Brasil e na terra inteira. Sabe para quê? Para eu voltar a ter aquela liberdade dos 18, 19, 20 anos de idade, em que eu pregava nas praças, em todos os lugares, não tinha que dar explicação para ninguém, batia a palma. Falava, batizava na rua, fazia tudo conforme eu, se eu estivesse vivo no livro de Atos dos Apóstolos, como se eu estivesse com Paulo em Éfeso, como se eu estivesse com Jesus sendo enviado para qualquer aldeia para pregar o Evangelho do Reino. Eu queria era voltar para o princípio de tudo, para aquele primeiro amor. O preço que eu pago é esse, porque o divórcio com a minha ex-esposa não teve o papel nem a repercussão. Nem o eco que o meu divórcio da instituição produziu. Ah, sabe qual é a raiva que hum. eles têm de mim? Não é de eu ter me divorciado. Se eu tivesse me divorciado e ficado dentro da instituição, tá então, tudo, tudo certo. bem. Caio, Mas é que eu me divorciei da instituição, aí eles não me perdoam por isso. Quando eu fui na sua casa... Eu era um totem. Aí eles quiseram me transformar casa, em tabu. Caio, eu fui no seu santuário lá, inclusive sua casa é muito linda, e eu senti uma paz muito grande no meu espírito quando eu cheguei ali. Eu vi uma planta, aquela planta que não tinha raízes. Eu passei muito tempo pregando, dizendo que uma árvore sem raízes, ela não frutificaria, e ela não ia sobreviver. E eu vi aquela planta, aquela imagem não saiu da minha cabeça. Hum. Qual é o nome daquela planta? Ah, o nome popular dela é barba de velho. Ela ela não é uma aerial plant. Ela não tem raiz, é isso? Ela não tem raiz, mas ela está enraizada ao processo da vida. isso Nem sim. toda a raiz aquela, é no chão. Aquela planta representa um calfábio? Não. Que tirou suas raízes do chão da religiosidade não. e vive hoje de não. uma forma diferente. Aquilo ali só mostra que quem tem luz para fazer fotossíntese, tem água... Para bebê-la, se alimentar e se hidratar. E come, porque ela não está plantada no chão, mas ela come pó e poeira que o vento traz. Num lugar com vento, a natureza dela, criada por Deus, é essa. Ela não precisa estar tocando no chão. Ela vive da alimentação Então dá para viver sem as raízes da religiosidade Ah, claro que dá Como se libertar, Religião Caio? Religião é uma invenção humana Caio, como se libertar da teologia do domínio? Muitos estão assistindo, milhares de pessoas estão assistindo nesse momento uhum. Que estão presas, que estão se identificando basta, agora Como se libertar da teologia do domínio? Basta seguir aquele que disse Vinde a mim todos vós os que estáis cansados E sobrecarregados E eu vos aliviarei Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque eu sou manso, não é dominador e humilde, não é controlador de coração e achareis descanso para as vossas almas. Se o cara se converteu ao Evangelho, tudo isso morre na hora, não dá. Quando Jesus entra e a consciência de Jesus toma conta em nós e você experimenta esse glúte, esse loop, essa virada do coração na mesma hora o que cresce é amor, é compaixão, é misericórdia. Não você não tem mais nenhuma ambição de querer ser o dominador do país. Você fica com vontade de querer ver todas as pessoas crendo no evangelho. Eu, por exemplo, eles não têm a menor ideia os crentes da quantidade de gente aqui nesse congresso brasileiro que passou a crer em Jesus por causa do meu testemunho de relacionamento pessoal de café da manhã na minha casa ou na casa deles ou por aí e eles me chamam sabe por quê qual é a expressão na maioria do caso dos casos eu quis te conhecer porque eu queria conhecer o Jesus do bem uau porque lá no Congresso a gente só conhece os Jesuses do mal da maldade da dominação do controle da mentira e de tudo mais eu queria ver o Jesus do bem que eles odeiam tanto aí eu vou ali como quem não quer absolutamente nada falando o Evangelho daqui a pouco um mês dois três quatro meses depois o cara diz escuta o que é que me impede de ser batizado eu só não quero frequentar um lugar desse você me batiza eu digo claro meu filho como o chefe do tesouro de Candace, rainha dos etíopes, que era inclusive um eunuco, um, um, um problema que hoje em dia os evangélicos nem batizariam por causa da eu, condição eu, eu, eu sexual vou, eu do vou cara. vou perguntar mais, depois, em, em outro programa, é, mais debate, outro sabe, problema você o, eunuco, o eunuco, era, você, você acredita que o eunuco, já me falaram isso uma vez, eu fico pensando, será que é verdade? Ele, ele, tinha essa, ele, era ele, ele era homossexual? Ele era um indivíduo que tinha sido emasculado. É, então, eu, então, então, depois eu, a gente conversa a gente sobre, sobre isso. isso. Depois eu a gente sobre isso. Eis aqui água, foi a pergunta dele. O que é que me impede de ser batizado? E Felipe disse nada, tu crês em Jesus de todo o teu coração? E ele disse: sim. Felipe o batizou e ele foi para Etiópia, levando essa palavra. Uma das igrejas cristãs mais antigas do planeta Terra é a igreja da Etiópia até o dia de hoje. Uau! Que nasceu com aquele indivíduo que foi batizado sem apóstolo, sem igreja de Jerusalém, sem diácono, sem testemunhas, sem ninguém. Sem sistema. Sem sistema sem, nenhum. Sem como quase todos os outros. Caio, Caio Fábio está voltando e eu fiquei muito feliz a se reunir não é, publicamente com. As pessoas tá voltando que... foi só uma interrupção é da básica. pandemia. Mas, sim, Eu como está funcionando? Não local nenhuma convicção. Lá não é um local onde é esse domínio, não, é relacionamento. Não, lá tudo é. Todo mundo é igual. Como funciona? Qual o horário? É, está aberto para todos? Todo... Claro, claro lá Sério. não tem igual o Tiago falava não um lugarzinho para quem tem anel na não, mão de de não as coisas não tem isso não tem senador né? que vai lá de bermuda fica sentadinho deputado federal lá não há discriminação vão lá não. de tênis bermuda sandália vaiana fica sentadinho num cantinho vai gente de outros níveis ministros procuradores do estado gente as mais variadas que ficam ali nem o nome é mencionado quando termina alguns deles vão me dar um abraço um beijo outro só me joga um beijo de longe, já te chamo durante a semana, digo ok, porque não tem nada ali. Tanto quanto está cheio de garoto, de garota, tem gente de todos os tipos, de todas as naturezas, de todas as formas, de todas as opções. Vão lá e esse assunto não é levantado. É uma reunião para gente, para seres humanos. E eu vou e prego o Evangelho, eu não fico discutindo lá sobre teologia do domínio. Nada disso, eu prego aquilo que ah, isso, consola. E, isso exota, o senhor vai discutindo é é imparcial. É, como, é, qual horário e qual local? Domingo às 18 horas, no Centro de Convenções Ulisses Guimarães, no segundo andar, no Café The Brain. Que é, por acaso, significa o cérebro. <laughs> e é lá que a gente reúne o cara. O o cérebro, é destravar do cérebro. Vai destravando, desamarrando. Nas redes sociais também o senhor está ativo com suas lives diárias. É, é só isso? procurar Caio Fábio em qualquer plataforma, que eu estou em todas elas, estou todo dia. A, a que eu mais uso, provavelmente, seja do YouTube que todo dia eu faço um programa ao vivo mas Instagram também está bastante do bastante, TikTok bastante mais do que no X antigo Sim. Twitter perfeito mas eu estou em todas as plataformas Caio estou amando esse nosso novo início de projeto de o senhor ter aberto a sua agenda para isso quero entrevistar sempre o senhor aqui dentro do seu time e eu espero que o senhor não tenha ficado ofendido nenhum eu eu, eu quero que você Hoje foi um eu pouquinho. Eu gosto de aperto. E eu aperto gosto de perguntar. A minha essência, o, senhor tem, o senhor tem meu respeito, minha honra. Amém. E que possamos ter mais pessoas que pensem assim como o Senhor e Amém. que a igreja possa adorar realmente aquele Amém. que é o único de ser adorado. Aleluia. Eu queria que o senhor deixasse uma palavra agora. Amém. Para palavra, que todo, olhando para essa câmera, é, para todos os nossos telespectadores, é não perca seu tempo com o que não é Jesus. Tudo que não é Jesus é perda de tempo, é engano para você. Pegue o Novo Testamento e leia Mateus, Marcos, Lucas e João. Primeiro, antes de tudo, leia, releia, leia, releia, leia, releia. Aprenda a mente de Cristo, os princípios de Jesus, para você ser cristão. Agora, eu, por exemplo, estou fazendo uma exposição há um ano e tanto. Eu comecei em Mateus, capítulo primeiro, verso primeiro. Estou ainda em Mateus 8, já tem um ano e meio. Todo dia, eu vou chegar em casa agora e vou falar uma hora e meia de Mateus. Para quem está seguindo, quem está seguindo está tendo a vida completamente mudada. Domingo passado eu encontrei uma mulher culta, inteligente, que veio me procurar e me disse: Olha, eu cresci dentro da igreja. Agora, quando eu comecei a assistir sua sequência de Mateus, a sensação que me deu. É que eu tinha perdido 50 anos da minha vida não entendendo nada. De repente tudo abriu, caiu um véu e a minha compreensão se dilata todo dia. Que coisa mais maravilhosa, que pacificação, que plenitude de Deus está me invadindo o coração. Então, se ao invés de se alimentar de preconceito, você fizer como os bereanos que foram checar e ver se as coisas eram de fato, como Paulo e Silas estavam dizendo que era, ou Paulo e Barnabé, vá lá e cheque. E veja se é coerente com Mateus, Marcos, Lucas e João, com o que Jesus ensinou. Se não for, não me assista nunca mais. Uau! Agora, se for como Jesus ensinou, eu digo a você: pelo amor de Deus, não faça esse mal contra a sua alma, seguindo aquilo que não é evangelho e não é Cristo, é só religião, é só prisão. É só dominação, é só controle, é só lavagem cerebral. Fique livre desse mal é o meu desejo em nome de Jesus. Uau, tem um presentinho para o aí, produção, por favor. Tem uma uma caneca. Eu vou te dar uma caneca de presente, viu, ah, Caio? É? Você sempre lembra de mim. Eu, eu uma dessas canecas coleciono aqui. Coleciono caneca. Pois é, essa vai para o senhor, pro o senhor sempre estar. Tá, ah. ah, é... Lembrando da gente, do Gordinho Careca. Pode trazer aqui, pode vir trazer aqui na frente da câmera. Pode vir, gente. Vamos, time. Nós somos ao vivasso. O pessoal do YouTube está comentando I aqui. Isso. Cadê a produção? Cadê a caneca? Cadê a caneca? Nosso amigo aqui, nosso Sales amigo, mais conhecido como Coruja. Aquele <laughs> que passa o dia... Correndo atrás de um pito e dorme no palco. Eu posso falar isso na internet, na TV não, na internet. Caio, o senhor de presente, com muito, muito carinho. Muito obrigado, com é simplicidade. uma dessas aqui, É exatamente, para o senhor. É dessas aqui. Isso. Muito legal. É, vai, muito e mais obrigado. uma vez, obrigado por sua presença. Eu já vou instituir uma ah. caneca oficial do meu café da manhã. Perfeito. Então toda vez que você chegar lá em casa Você vai me ver tomando café Bonito aí Um café imparcial Olha, é, perfeito Para você também um café imparcial Muito obrigado, Carl, mais uma ah, vez Querido, Deus te é é abençoe Amém, receba essa palavra Até o nosso próximo encontro Amém Para você que foi conosco até agora Muito obrigado O cheiro do seu coração Acesse portalimparcial.com.br Siga as redes sociais do Carl Fábio Só coloca Carl Fábio Que você vai encontrar todas as redes sociais dele A minha, Marcos Imparcial também Aproveite, segue lá e confira conteúdos exclusivos. Portalimparcial.com.br. Um cheiro no seu coração e até a próxima. Amém.